Palmeiras de Goiás marca presença na primeira Expo Cavalhadas, realizada pela Secretaria de Cultura do Governo do Estado, aqui na Praça Cívica, em Goiânia, marcando o retorno das cavalhadas no estado de Goiás. Governador, nós estamos convidando o senhor para a centenária Cavalhada de Palmeiras e o senhor já está na agenda do senhor dia 19, às 16 horas, na Igreja Matriz. Nós vamos fazer aquela caminhada novamente, né, tradicional. E queremos agradecer em nome de toda a população de Palmeiras, através da assessoria do senhor, que já foi repassado o dinheiro para o custeio das cavalhadas de Palmeiras de Goiás. Eu quero confirmar minha presença e quero tomar liberdade, prefeito, vereadores, a todos aqui que fazem essa festa maravilhosa na cidade de Palmeiras. Já estive lá com vocês. É que neste momento também é convidar. Quem não conhece, vale a pena assistir. É algo realmente no final da tarde, é uma festa maravilhosa e o povo de Palmeiras sabe receber. Um abraço grande, estaremos lá. Eu tenho falado, prefeito, que se a gente pudesse escolher para vender Goiás lá fora, seria nossa cultura, nossas tradições e o nosso povo, né? Então tem 12 municípios aqui representados, Palmeiras com mais de 100 anos de tradição, né? E isso aqui é a essência de turismo. A Expo Cavalhadas é uma iniciativa, é uma exposição para mostrar o artesanato, a festa, os folguedos das cavalhadas dos 11 municípios que já fazem parte, mais Goiás, que começa esse ano, e também os 3 municípios que o ano que vem, 2023, estarão presentes no circuito, que é Silvânia, Lusiânia e Niquelândia. Satisfação para a Câmara Municipal, aqui acompanhado dos vereadores, grandes colegas, apoiadores da cultura da nossa cidade, do nosso estado, ao lado do prefeito Vando Vitor. Para a Câmara Municipal, representando toda a população, é uma alegria estarmos retomando, após a pandemia, essa festa tão bela no nosso município. Então nós não poderíamos realmente deixar de convidar todas as pessoas, a toda a população, circos vizinhos de Palmeiras, o pessoal das capitais, as cavalhadas, circos vizinhas, né, para estar juntamente com nós, 17, 18 e 19 de junho. As cavalhadas precisam de muita ajuda para nós fazer uma festa muito linda. E está todos convidados lá no campo das cavalhadas de Palmeiras de Goiás, vai fazer uma belíssima festa. Muito obrigado a todos, sejam todos convidados. A grandiosidade que é a nossa cultura, esse movimento, esse encontro, esse evento, ele é nota 1000, ele é fantástico, muito bom mesmo. Um objeto que amplia conhecimento. Qual que é o recado que você manda para as pessoas que ainda não conhecem as cavalhadas de Palmeiras de Goiás? Qual que é o recado? Gente, você está perdendo. Quem não foi tem que ir, que é linda, é maravilhosa, é muito perfeita.